Eu não consegui chorar no funeral do meu pai, até que ele apareceu no meu sonho e disse apenas uma palavra. Eu não lembro muito bem do funeral em si. Só de alguns flashes, o vento frio batendo no meu rosto, o som dos passos ecoando no chão da igreja, e o murmúrio contido das pessoas tentando não chorar alto demais. Todo mundo olhava para mim com a mesma expressão preocupada, como se estivessem esperando eu desabar a qualquer momento. Mas eu não desabei. Eu só fiquei lá, em silêncio, com os olhos secos, encarando o caixão como se ele pertencesse a outra pessoa. As pessoas sussurravam coisas como ela deve estar em choque ou ela sempre foi a forte da família. Mas a verdade, eu não era forte. Eu estava vazia. Meu pai tinha morrido há só 3 dias. E mesmo assim, de alguma forma, eu já tinha erguido uma parede dentro de mim. Talvez porque a gente não se falava direito há meses. Talvez porque a nossa última conversa terminou em briga. Ele tinha tentado me ligar uma semana antes de morrer. Eu vi o nome dele na tela, e não atendi. Aquela imagem não saía da minha cabeça. O silêncio, a chamada perdida, e o pensamento de que talvez ele só quisesse se despedir. Então, quando eu fiquei ali, na igreja, cercada pelo cheiro de lírios e cera de vela, eu não senti tristeza. Eu senti culpa. Uma culpa silenciosa, sufocante, que se instalou no meu peito e se recusava a sair. Quando o padre começou a falar, eu tentei rezar. Mas nenhuma palavra saía. Tentei chorar. Mas as lágrimas simplesmente não vinham. Era como se o luto tivesse me pulado, deixando só o peso do que eu não fiz, do que eu não disse. Naquela noite, depois que todo mundo foi embora, eu fiquei deitada na cama olhando pro teto. Meu celular vibrava com mensagens. Seja forte. Ele está em um lugar melhor. Eu não respondi nenhuma. Eu não me sentia forte. Na verdade, eu nem me sentia viva. Fechei os olhos, e em algum ponto entre o cansaço e o desespero, eu adormeci. E então, eu sonhei. Eu estava na nossa cozinha antiga, aquela da minha infância. As paredes eram do mesmo amarelo pálido, o rádio tocava baixinho, e o sol entrava pela janela, iluminando o chão como antes. Tudo era quente, sereno. E foi aí que eu o vi. Meu pai, sentado à mesa, usando a camisa azul, aquela com pequenas manchas de tinta, de quando ele consertou a cerca. Ele parecia mais jovem, mais saudável, vivo. Ele sorriu para mim, aquele mesmo sorriso calmo, meio brincalhão, que sempre me irritava quando eu estava triste. E por um segundo, eu perdi o ar. Eu queria correr até ele, abraçá-lo, dizer-me desculpa 1000 vezes. Mas meus pés não se moviam. Eu só fiquei ali, tremendo, olhando para ele, com medo de que se eu falasse, ele desaparecesse. Então ele me olhou, com os olhos tranquilos, serenos, e disse apenas uma palavra: perdoa. Foi só isso. Uma única palavra. E naquele instante, o calor em volta começou a sumir, substituído por uma luz tão forte que eu precisei fechar os olhos. Quando abri de novo, ele já não estava mais lá. Acordei ofegante, coberta de lágrimas. Lágrimas que eu não conseguia derramar havia dias. Chorei até o travesseiro ficar encharcado, até o sol começar a nascer pela janela. E pela primeira vez desde a ligação que eu não atendi, eu senti ele comigo. Não com raiva. Não com decepção. Apenas, presente. Naquela manhã, fui sozinha até a igreja. Sentei no mesmo banco de trás, no mesmo lugar em que antes eu não conseguia chorar. Mas dessa vez, eu fechei os olhos. E sussurrei: eu te perdoo, pai. E espero que você me perdoe também. E, pela primeira vez, o silêncio não pareceu pesado. Pareceu, em paz. Eu não sei se aquele sonho foi real. Talvez tenha sido só a minha mente tentando dar sentido a tudo. Mas eu sei de uma coisa. O perdão abriu a porta que o luto tinha trancado. Ele não apagou a dor. Não consertou o passado. Mas me deixou respirar de novo. E às vezes, tarde da noite, quando eu não consigo dormir, eu ainda ouço a voz dele, calma, gentil, quase sorrindo, repetindo aquela mesma palavra: perdoa.